Lo que dicen en la calle sobre mí, y no te voy a negar. Então, salve, salve galera do canal. Começando mais um vídeo aqui. E seguinte, rapaziada. Mano, já montamos o som aí da Saveiro, rapaziada. Já botamos alto-falante novo. Vamos estar mostrando aqui, ó, de primeira mão pra vocês, rapaziada. Então, quem não for inscrito no canal aí, ó, já se inscreve no canal. E deixa aquele like lá pra fortalecer nós, demorou? Aí, ó. Já estamos no sítio aqui, né? Onde que nós sempre grava. O nosso cenário. Já botamos alto-falante novo ali, rapaziada. Vamos chegar ali pra vocês verem. Vamos botar pra trovar então, né? Vamos abrir lá, ô Thales. Tá gravando? Pra ver se vai tocar. Fazer o quê? Será que ele vem? Chama ele. Pode. Vai ter que abrir devagarinho pra fazer um suspense. Vai rasgar minha lona aí, mais do que tá rasgado. O Carlinho desse de ouro, 200 e pouquinho, uma lona desse aqui. É não, eu vou pegar outra com o Santo Antônio. Ah, e Santo Antônio? Você vai carregar boi aqui em cima? Vou carregar o C aqui. Vou botar o C aqui esticado. Então você pode rasgar o teto ali então. Tá tudo furado. É por isso que ele gosta de janelinha, né? Porque ele joga aqui pra trás. Aqui. Então, rapaziada, esse aí é o novo alto-falante da Saveiro, mano. Colocamos os blaster aí, né? Se liga aí, rapaziada. Agora nós botamos os blaster de 650 RMS, mano. Vai dar 100 RMS de diferença, rapaziada, cada alto-falante. Mas já deu pra sentir um pezinho no grave aí, mano. Se liga nas belezinhas. Agora nós somos blaster. Ó. Já deu uma diferença boa no grave, hein, rapaziada. Vou puxar aqui pra frente, mano. Eita porra, não vem não. Agora nós vamos botando 12. Aí, rapaziada, vamos botar o som aqui, ó. Fechar aqui a tampa pra vocês verem. Bagaceira. Y tú deberías sentir que ese solo te queda sobre mí, y no te voy a negar. Sentencia Parada Hit. No te lo voy a negar. A gangue tá presente. É a gangue. O controle que ela tem da raba maluca, se gostosa, sulica.
Ô, quem quer saber absoluta? A minha? Thalisson da Sava. Rapaziada, vai no canal dele aí, ó. E pede pra ele voltar a gravar os vídeos aí, ó. Não tem mais saber. Não faz nada, ó. Não trabalha, fica em casa o dia inteiro e não grava os vídeos. Caralho, coloquei a do Peraí, você. Volta aquela música que tava tocando. Volta. Qual? A que tava tocando agora. Uma antes dela. Saveiro absoluta. Saveiro absoluta do Thalisson. Ó, Alô, Thalisson! Tamo junto e misturado. Alô, Thalisson! De Power. Toda a vida correndo atrás. Mais falta gás, geladeira cheia e Wi-Fi. Deixa minha coroa em paz. Só trabalhando. O Dendê é onde invadir. Mas com os alemão vamos se divertir. Eu dou o maior conceito. Deus, porque no Dendê eu vou dizer como é que é. Saveiro absoluta. É o de Power. DJ Michael. Brothers Stetson. Porque no Dendê eu vou dizer como é que é. Será que jogaço foi aquela... Joga água. Joga lá, Wellington. Joga água no lado. Não, pega lá, pega lá. Pega lá. Pega as folhas, vamos ver se sobe, velho. Pode jogar, pode jogar. Pode jogar. Eu tô mexendo no celular. Pega lá, velho. Pega, caralho. Você tá com alergia de folha? Eu tô. Ah, larga de ser. Vai subir, quer ver? O foda é não subir, eu passar vergonha no vídeo. Olha lá, eu falei que ia subir. Vai entrar lá pra dentro e pegar fogo no chão. É, vai. Vai sair faísca aqui, ó. Pegar fogo na folha. Seus DJ Henrique Hit, chamando que cê é baile de favela. DJ Henrique Hit, chamando que cê é baile de favela. Absoluta. Essa sim toca forte. Trepa, trepa, trepa. DJ Michael. É o de Power. Power. Módulos Stetson. DJ Michael. CB Force. Saveiro absoluta. Essa sim toca forte. Prepare-se para sentir a potência do som automotivo. Violino, violino, violino. Absoluta.
Ô, será que se eu andar assim na cidade eu vou preso? Você conseguiu? Posso ir. Ah, você falou que é doido, hein? Se eu andar assim na cidade? Dá pra fazer um vídeo assim, né? Olha que eu tenho coragem. Estilo dope, som topado e o grave tá estralado. Estilo dope, som topado. Enquanto o grave tá balançando. Enquanto Carreta Bulldog. Foram poucos minutos pra conhecer. A química bateu, a gente fica. Eu moro na favela, ela Não é aquele vídeo que o povo faz assim, não. Então, rapaziada, esse daí foi o vídeo, mano. Esses são os novos alto-falantes aí, rapaziada, da Saveiro. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu comentário aí também, rapaziada. E até o próximo vídeo, hein? E é nóis.